vontade, rei lá no, rei lá no, rei, rei. Sementa bom a vontade, rei lá no, lá no. Sementa bom a vontade, rei lá no, rei lá no, rei, rei. Sementa bom a vontade, rei lá no, lá no. ולכל ישראל, ולכל ישראל. Semintavo mazlum tabi hey lanu lanu. Ulechon Yisrael.